Olá, queridos amigos, estamos aqui mais uma comunidade aqui em Tete, Moçambique. Essa aqui é a comunidade de Canangola, essa comunidade aqui que está a crescer. Estão construindo uma igreja muito grande aqui atrás, que eu vou mostrar para vocês. É aqui a paróquia, a igreja, melhor dizendo, nova deles. Hoje dia de finados e o padre José Antônio vai celebrar aqui junto com o povo de Deus. Boa tarde, irmãs, tudo bem? E esta aqui é a igreja antiga de Canangola. E aqui estão construindo uma igreja bonita, nova, grande, que se tornará uma paróquia aqui. Aqui esse monte é um monte chamado Caloeira. É onde estão as antenas das TVs, né? Já quase o pôr do sol, muito bonita, né? E aqui é a igreja nova que está construindo. Vai se tornar paróquia, olha que bonito. Padre já entrando para a missa, nós vamos lá. Forte abraço, tchau! Oh, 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 oh